Esse garoto quase quebrou o assento da mulher no avião, mas, na verdade, ele tinha um bom motivo para isso. O homem havia pedido educadamente se poderia reclinar um pouco o banco, pois estava cansado após um longo dia e com dores terríveis nas costas. No entanto, ela recusou prontamente e disse que os problemas dele não eram da sua conta. Frustrado com a resposta, o homem decidiu reclinar um pouco o banco para evitar incomodá-la, mas, nesse momento, ela começou a chutar o assento dele. E o que acontece a seguir vai realmente te surpreender. Mas antes de eu contar, tente curtir e se inscrever sem respirar. Tenho certeza de que você não vai conseguir. Sem conseguir ignorar, ele se levantou, foi até o assento da mulher e começou a sacudi-lo em todas as direções. Imediatamente, os passageiros chamaram a comissária de bordo. Que surpresa! Começou a perguntar o que estava acontecendo. A mulher alegou que não tinha feito nada. De que lado você está?